Pesquisa revela que jovens recorrem ao trabalho voluntário como alternativa para valorizar o currículo. Além de ajudar pessoas, eles podem também aplicar no dia a dia o que aprenderam na teoria na graduação. Recém-formado, há quase 2 anos, Saulo se cadastrou no programa de advocacia voluntária do Tribunal Regional do Trabalho de Goiás. Por meio do setor de termação, os reclamantes são encaminhados aos advogados que prestam atendimento jurídico gratuito. Em torno de 3 dias da semana, eu me dedico para fazer o trabalho voluntário, entre a entrevista, elaborando a peça, protocolando o processo, audiência e qualquer diligência que posteriormente eu tenha que resolver. Para ajudar pessoas de baixa renda que precisam da justiça, ele abre mão de receber os honorários advocatícios. Um gesto de solidariedade que também contribuiu para ele colocar em prática o que aprendeu durante a graduação, além de valorizar o currículo. A partir daqui, as portas se abriram para o advogado, que hoje atua na área do direito trabalhista. A gente dá o máximo, pelo menos é o meu caso, dou o máximo para poder essa pessoa sair ganhando o máximo possível que ela tenha direito, embora alguns casos sejam acordos. Ela me procurou posteriormente para estar atendendo em outra área, inclusive porque ela gostou do meu trabalho, disse que teve uma relação de confiança, que eu acho que é bastante importante entre advogado e cliente, que haja uma relação de confiança. Fazer um trabalho voluntário como este pode ser um pontapé para ingressar no mercado. Muita gente, ainda durante a faculdade, na busca pela experiência profissional, tem recorrido à prática do voluntariado. Uma empresa especializada em programas de estágio entrevistou mais de 4 mil estudantes universitários em todo o país. Desse número, 8,3% participam de algum tipo de trabalho voluntário como forma de investir mais na carreira. Segundo essa gestora de pessoas, para quem busca estágio ou está no início da carreira, o serviço voluntário no currículo faz uma diferença e tanto para os recrutadores. Significa que o candidato desenvolveu habilidades importantes para o ambiente corporativo. A pessoa que vem de um trabalho voluntário, ela já vem com algumas competências mais trabalhadas, mais aprimoradas, como a comunicação, o relacionamento interpessoal, a empatia com o próximo, o dia a dia de um movimento para cumprir tarefas. Tem a questão de organização, tem a questão de fidelidade com o horário, porque ser voluntário não é fácil. Porque você vai para um lugar, você exerce uma função de maneira não remunerada. Pessoas envolvidas com atividades sociais também aumentam a rede de relacionamento, o que ajuda a fazer contatos com profissionais da área e ampliar o networking. As opções de serviço voluntário são várias, basta ter vontade de ajudar o outro. Tem vários locais na faculdade, o tanto de experiência que você pode ter na faculdade, não é mesmo? Porque você pode ajudar um professor, você pode ser voluntário numa pesquisa, você tem N possibilidades. E o que é a nossa leitura? Ah, esse está interessado em algo mais. Ele não está lá fazendo protocolar, eu estou lá frequentando a aula. Não, eu estou buscando coisas que vão me acrescentar como ser humano. A prestação de trabalho voluntário pode ser inserido no tópico Experiências Relevantes do Currículo. Para Saulo, a experiência no voluntariado pode fazer a diferença na realização do sonho de ser aprovado no concurso para a magistratura. Mas a recompensa vai muito além disso. Fazer o bem é gratificante. Talvez a pessoa pense, ah, não vou gastar meu tempo para fazer trabalho voluntário, porque não vou ter uma remuneração. Mas ela pensando a longo prazo e para acrescentar mais conhecimento do que colocar à frente o dinheiro, é muito importante. E o trabalho voluntário é gratificante também, assim como pessoa, é muito importante.